pedir a ajuda dela, porque a gente precisa ter a ajuda dela, né? Por causa do troféu. Bora. Não se preocupeis por mim e minha aparência. Ela já tá mudando, atacando o véio até ela morrer, coitado. Pode. Minha proteção não termina. Vamos concordar. Bora lá. Valeu, fia. Me ajuda, hein? Ela vai me ajudar mesmo. Essa ajuda dela vai ser de grande valia. Olha ela aí, ó. Bom, caramba, já tomei. Já comecei tomando já. Eu não sei o que é esse bagulho que acontece aí no chão aí, ó. Ai, sai daí. Sai. Presidente. É isso, me ajuda aí, filho. Como é que a gente não sabe onde ele vai aparecer nesse bicho aí? Ela demora pra ajudar, né? Ó, tamo indo bem, hein? Será que vai dar pra passar de prima? Não foi de prima, mas foi na... Nossa, que boiada, mano. Valeu, tiazinha. Ô, louco, bicho. Da hora. Aí, ó. Inocência cega é o troféu de matar o boss. Agora a gente precisa pedir ajuda pra ela mais uma vez pra completar a quest dela. Da hora. Foi de boa, hein? Caramba, mano.